Os momentos bons da vida são eternos. As sensações da vida ficam em nossos corações. O conforto do momento mais difícil é nossa responsabilidade. Funerária Paz Eterna. Atendimento em Tapes, Cachoeirinha, Gravataí e Glorinha. Telefone 3102-4464 ou 999-79-5738. A sessão da Câmara de Vereadores esta segunda-feira, 20 de novembro, tem na pauta o pedido de providência 041 de 2017, formulado pelos vereadores do PMDB Laguardia Barreto e Cátia Libarren, que solicita que seja implementado o mesmo que de modo improvisado quebra-molas na rua Bento Gonçalves, devido aos constantes acidentes envolvendo veículos e pedestres. Pedido de providência 042 de 2017, também formulado pela bancada do PMDB, solicita a revitalização da quadra de esporte situada na Rua C, entre as ruas Flores Rodrigues e Vitalina Lima Meirelles, no bairro Arroio Teixeira. Requerimento 008 de 2017, solicita a realização de seminário promovido pela Câmara Municipal, onde serão abordadas temáticas sobre diversidade sexual e violência doméstica. Projeto de Lei 046 de 2017, que autoriza o Executivo Municipal a utilizar o prédio do Sim ao Vinho para a instalação de um polo acadêmico de ensino superior com graduação e pós-graduação, que terá suas atividades de funcionamento no turno da noite, sendo disponibilizadas todas as salas de aulas, laboratório de informática, espaço para acervo próprio junto à biblioteca, sala dos professores, quadra de esportes, áreas de uso comum, entre outros. Processo de Lei 048 de 2017, que autoriza a abertura de créditos especiais no orçamento vigente no valor de R$ 30.745,44. A sessão ordinária desta segunda-feira começa às 18 horas no plenário Armando Gross da Câmara Municipal.